Caríssimas autoridades, manhã de festa aqui na comunidade Arara. Prefeito Fábio Gentil sendo recepcionado pela comunidade já aqui na escola. Acompanhado da deputada estadual Daniela, do vereador Ximenes, do secretário municipal de infraestrutura, Gentil Neto, do secretário municipal de administração, finanças e planejamento. Ver cultura e tradição, que é sempre repassada para manter preparada toda a nossa geração. Aê! Quero dizer que meu nome é Abimael, moro aqui no povoado Arara, sou um dos mais velhos da comunidade. Pois bem, quero dizer, gente, que a nossa comunidade hoje está de parabéns, recebendo um lindo colégio desse, coisa de primeiro mundo. Arara está de parabéns, por quê? Quem conheceu, como a maioria, o histórico educacional da comunidade Arara, sabe que essa conquista hoje é ímpar. Foi um grande avanço, foi uma grande conquista. Nós só temos que agradecer a toda a equipe da Arcemect, aos nossos representantes municipais. E nós sabemos que um lugar organizado e adequado dignifica o nosso público-alvo, que são nossos alunos. São merecedores dessa conquista. Muito obrigado. O povoado Araras, e hoje a gente está aqui entregando esse grande sonho, que hoje já é uma realidade aqui para a comunidade. Né? Queria parabenizar o prefeito, parabenizar o vereador Ximenes, que ao tempo todo estava no pé da Secretaria de Infraestrutura para que a gente pudesse realizar esse sonho o mais rápido possível. Não poderia também deixar daqui de falar da parceria que a gente está tendo, a CINFRA, com a Secretaria de Educação, onde só durante esse ano de 2023 nós já reformamos mais 60 escolas entre zona urbana e zona rural. Já aí construímos praticamente 15 escolas desse projeto, escola que temos, escola que queremos. Também construímos escolas grandes na zona urbana de Caxias e vamos continuar trabalhando aí pelo povo da nossa cidade, pelo povo da zona rural caxiense, principalmente, professor Nacer, no que tange a educação, que nós sabemos que essas crianças são o futuro do nosso país. Então, meu muito obrigado e um bom dia. É verdade. Aqui não posso deixar de falar no prefeito Fábio Gentil. Esse ano de 2023, gente, foi um ano de muita festa, porque a gente fez festa na educação, foi o Fábio. Muita ação que o senhor vem fazendo dentro da educação. Quando o senhor construiu a ideia de transformar todas as escolas de palha em escolas de alvenaria, nós saímos de uma posição para uma posição lá em cima. Dizendo a você, por que eu estou dizendo isso? Porque nós levamos esse projeto, escola que temos, escola que queremos, para o governo federal. Nós levamos isso para todos os nossos projetos, para todos os encontros da UNGINO. Nós que estão aqui acompanhando seus filhos, seus netos, sabem que essa escola aqui também servirá ao trabalho que vocês precisam. Uma reunião, um encontro, sempre é possível acontecer. Basta que entre em contato com a gente para que vocês possam fazer esse momento aqui na escola. A professora Lisiane, nosso muito obrigado por você conduzir tão bem essas crianças. Eles todos já estão lendo. Um ou outro com dificuldade, mas isso significa dizer que seu trabalho funciona, professora. Parabéns, uma salva de palmas para a professora. E eu termino minhas palavras dizendo a vocês que, para mim, 2023, Fábio, tem sido assim realmente festa. Olha, a educação está de parabéns porque a gente tem um prefeito dedicado. Muito obrigada. Estamos aqui imbuídos nessa região, mais ou menos 5 vereadores, e a gente discute, a gente conversa entre si, sem nenhum tipo de vaidade em relação à situação que se encontra os povoados. É humanamente impossível um povoado, um não povoado, uma cidade com mais de 825 povoados, o governo conseguir fazer tudo em todos os lugares. Mas o prefeito Fábio Gentil tem mostrado e é capaz, e essa escola aqui é a prova viva de que ele tem buscado qualidade
né, de vida para o assentado, que são vocês. Os prefeitos que passaram deixaram um déficit muito grande, principalmente em estrada vicinal e educação em estrada vicinal, e nós estamos correndo atrás para atualizar esse déficit, para que a gente possa fazer. A gente está aqui, eu confio no prefeito, eu confio no secretário, eu confio na nossa deputada, e a poeira vai sair. É porque, como eu estou dizendo aqui, o déficit era muito grande, era muito grande. Muito tempo sem fazer estrada, muito tempo sem recuperar a estrada, e para a gente atualizar esse déficit, que não era só do prefeito Fábio Gentil, não era só do vereador Chimenez e do doutor Nevinho, vinha de muito tempo. Sonho que se sonha só é só um sonho, mas sonho que se sonha junto é realidade. E hoje, esse sonho sonhado pelos moradores, pelo corpo estudantil, que são as nossas crianças, por todos os professores, funcionários, pelos nossos secretários, está aqui a Ana Célia, né, que com certeza sonhou muito com esse momento, nosso secretário Gentil Neto, também, que foi uma peça fundamental para tornar esse sonho realidade. Os nossos vereadores, que não têm não só sonhado, mas têm buscado alternativas para fazer com que o sonho dessa comunidade se tornasse realidade. O nosso prefeito, que foi através do sonho de vocês, das cobranças, dos pedidos, dos anseios de cada um de vocês, o nosso prefeito, junto com o nosso secretário de infraestrutura e a nossa secretaria de educação, foi através deles que esse sonho sonhado se tornou hoje uma realidade para essa população. E é claro que eu não poderia tá tão feliz quanto eu estou hoje, né? Porque nós sabemos que as crianças são, de fato, o futuro do nosso país, e trazer uma escola realmente digna para essas crianças, com toda certeza do mundo, vai motivá-los a estudarem ainda mais. Vocês vão estudar mais ou não vão, criançada? Olha a escola que vocês estudavam antes e olha a escola que vocês vão estudar agora. Olha esse presente que o tio Fábio está dando para vocês. Vou conversar com vocês. Eu vim para cá para prestar conta, porque a partir de um momento como esse, vocês precisam saber da realidade de tudo que está acontecendo em Caxias, para que vocês possam definir o futuro daquilo que vocês queiram. O que a gente plantar hoje aqui, nós vamos colher amanhã. Então não vamos plantar banana e querer comer, colher maçã, que não vai colher, não. Então é importante que a gente perceba tudo que foi feito e tudo que tem para fazer. E de uma coisa é certa, gente: nada acontece nesta vida que não seja com a permissão de Deus. E se nós estamos na prefeitura como prefeito, senhor, minha esposa, a deputada Daniela, minha filha, a deputada Amanda Gentil, é porque Deus permitiu, não foi porque eu quis. É porque Deus permitiu através de cada um de vocês. E quem dá o direcionamento não é A ou B que não gosta da gente. Não é o vizinho de vocês que não gosta de vocês. Quem dá o direcionamento é Deus. E Deus deu a demonstração do verdadeiro direcionamento que nós temos. Quero começar aqui enaltecendo a figura dos dois vereadores. Vereador Chimene, um grande parceiro, um amigo pessoal. Vereador Tonerino, que está aqui do meu lado, um grande parceiro, amigo também, que começou a trilhar muito político conosco, que foi eleito na nossa gestão, trabalhando também conosco. Mas vale-se, quando ele falou que tem cinco vereadores, eu não posso esquecer o nome dos cinco. Cito o vereador Chimenez, cito o vereador Tonerinho, cito o vereador Charles Jano, cito o vereador Emanuelzinho, vereador Neto Sindicato. Esses cinco estão constantemente me cobrando diariamente trabalho, principalmente aqui pelo terceiro distrito. E eu tenho dito, nós vamos fazer. Diga ao vereador Tonerinho que eu fui vereador 5 anos, cinco mandatos, 20 anos. Mas o Tonerinho, com apenas o primeiro mandato, falou assim: prefeito, eu quero uma escola no Porto do Paiol, que lá a comunidade já chora mais de 30 anos. Você quer? Está feito. E nós inauguramos há 2 meses atrás uma escola sem pedido, Tonerinho. Isso mostra compromisso e responsabilidade com quem defende a população. E se eu entendo que ele defende, nós fizemos. E aí pergunta: por que os outros não fizeram? Tá, não vou julgar, mas a gente tem que começar a fazer comparação para que amanhã, quando alguém falar o contraditório, vocês possam combater. Tá aqui? Nós estamos aqui na Cabeceira dos Cavalos, reformando as duas escolas, reformando a UBS, nós estamos melhorando. E vamos começar agora. Nós vamos começar agora a trabalhar as estradas da zona rural. Mas quero dizer para vocês, são mais de 800 povoados, como Estonelinho, como Estivete. Nós temos dois equipamentos, um do município, duas equipes e a outra contratada. Nós não podemos começar a trabalhar pelos 825. Nós temos que escolher um para começar. Já fizemos no segundo distrito,
da MA-034, que é da estrada que vai para o Coelho Neto, até o povoado de São Miguel, coisa que nenhum prefeito fez. Estamos trabalhando da MA-034 até o povoado de São Martins. Estamos trabalhando, que é, finalizando agora, até o povoado Buenos Aires, lá do Tapeco Luzinho, até o povoado Buenos Aires. Já fizemos a Pio Tonelinho, aqui depois do Caxirimbu, 1,5 km, aqui prefeito nenhum fez. Ah, nós não recuperamos. A notícia? A Pio Vereador Chimente, estamos trabalhando em várias comunidades. E aqui, a prefeitura, através do secretário Gentil Neto, tá aqui quem está me ajudando, vai trabalhar o terceiro distrito. Mas eu quero que vocês entendam que nós começamos a trabalhar aonde nós temos a UBS implantada, que nós precisamos salvar a vida. E a UBS está implantada na cabeceira, que é uma centro de cabeceira. Então nós começamos pela estrada principal. Nós vamos começar aqui, onde nós entramos, aqui lá na frente, a gente vem em cima, da MA, que vai para o Som do Sol, dá uma volta para até chegar no Capão, lá em Caxias novamente. Aí depois a gente começa a trabalhar as estradas secundárias. Agradecer ao governador Tonelinho, vereador Chimenez, secretária Marcela Damasceno, a minha esposa aqui, deputada Daniela, está conosco, enaltecer o nome da Amanda, que não está presente, mas isso às vezes, ela demonstra tristeza para mim. Pai, eu vejo todos os seus eventos e eu queria estar aí. Só tem que, se ela não estiver em Brasília, não manda nada para cá. Não tem como mandar, porque o local está lá. Ela tem trabalho. Nós elegemos, nós sabíamos, Mordozinho, que ela tinha que ir Vidigal para Brasília. Nós sabíamos que ela tinha que buscar os recursos lá em Brasília. Nós sabíamos disso. Nós mandamos ela para lá. E olha lá, não é fácil um pai se desvincular de um filho de 23 anos. Mas eu botei porque eu sabia que era o único que podia me ajudar. E está ajudando. E vai ajudar muito mais. Com diversos kits de irrigação que nós entregamos. Ontem, quando eu fui lá no povoado, lá da Malha de Areia, na volta, eu vi os kits de irrigação lá, de gotejamento. Trabalho do deputado Amanda, que doou para mais de 200 kits. Quer dizer, para mim isso é importante. Eu já vejo um fruto, que lá era melancia brotando. Eu já vi aquilo ali para mim, pô, não tem preço não, Tonelinho. Vamos ser vitoriosos. Vamos continuar construindo escola em outros povoados. Vamos continuar construindo UBS em outros povoados. Vamos construir estrada vicinal, trazer asfalto, botar mais médicos. Para que a cidade desenvolva. Essa arma eu não tenho. Quem tem somos nós juntos. Nós juntos somos fortes. Separados, não tem bolo nenhum. Que Deus, na sua infinita bondade, possa estabelecer a vida da gente e que possa acontecer tudo para vocês, para que nós possamos continuar juntos. Então, muito obrigado e um bom domingo a todos.